Pessoal, aqui é o Matinés para mais um vídeo. Bem pessoal, no vizinho de hoje, venho-te aqui trazer, né, mais um vídeo de World of Tanks. E pá, o último episódio acabámos, digamos assim, com pá, um tanque destruído alemão, digamos assim, de segundo nível. E então, pá, vim para a garagem e tivemos aqui a ver, pá, pois acabou o episódio, mas depois estive aqui a ver algumas cenas e isso. Aqui, isto é o quê? Missões. Batalha com condições, combate 5 batalhas com Trainhearts. Ah, ok. Departamento de Design. Pesquisa de criar qualquer veículo nível 3. Ok. Com combates com Trainhearts. Deve ser este, né? Ok. Bora lá então. Vamos estar aqui com este gajo. O que é isto? Partida de futebol. Isto agora virou Rocket League ou quê? Isto virou Rocket League agora, Zés. Ai, o caralho. É Rocket League com tanques e o que era. E a Rocket League. Ai ai ai, que é isto? Ai, que eu estou molhado. Então, e o meu ponta de lanças? É? É isso, é isso. Golo! Golo! Toma lá dentro, Zé. Toma lá dentro, mano. Curte. Ai, a boca! Ai! Hehe, fico parado ao contrário! Porra, pá! Nunca acerto na merda da bola! Calma, Tinis, calma! Está da frente, pá! Anda para trás, anda para trás, anda para trás. Ai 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 ai. Porra, porra, é golo! Não! Ai ai! Merda. Golo, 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 golo. Golo! É isso, é bem, Martínez, bora, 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 bora. Bora. Ah, porra, não acertei na merda da bola. Opa. Centra, centra a bola, Zé. É isso, é isso, é isso, é isso, é isso, é isso. Golo, boi, eles marcam autogolos e o caraça. Acabou?
Olha, GG. Em curto, Rocket League aqui, mano. Bem, fiz, digo já, exterior. O que é isto? Hein? Curto. Não, mas agora não quero. Já chega. Bem, mas então aqui com este, né? Bora lá ver se consegue encontrar para aqui uma batalhazinha, né? Ih, mas está fixe, Rocket League, hein? Mas tá louco. Rocket League aqui, Zé. Espetáculo, hã? Já tá. Ih, que é isto? Curto. Algum nível 3 aí? Não. Nível 2, tudo nível 2, gente. Não é nível 3. Oh, eu nunca joguei neste, pá. Isto, não, isto é pelas aulas, gente. Este, temos que ir mesmo pelas aulas, porque isto, tipo, pelo meio. É morto o artista. Está fixe, por acaso está engraçado. Time to roll out. Bora, Matinhos, tu consegues, bora. Que grande velocidade é para aquilo? Não tu vais agora um momento para o cu, hã? Olha, encontrou ali um gajo. Oh, this is good. Oh, isso agora é assim não? Opa, que acelerar e o caralho. Pá, fones. Ah, vem ali outro. Mesmo assim, pronto. No meio do parque. We didn't penetrate their armor. Pronto. Critical hit. Penetration. We didn't even scratch them. Foge aí, Matinas, foge aí, foge aí. Ficaram todos malucos.
posto. Falta um. Tá direito. Já foste. GG. Já tá, GG. Boa festa. Ou vendes este? Olha isso. Bom. Tens o limite de veículos por hoje. Olha. Isto é assim? Ah, bem, pronto, olha. Tá feito, Zé. Bora, arranca para outro. Vamos para este. Bora. Vamos embora, para frente é que é caminho. Outra vez. E agora vou com estas. A carcaça ali toda à amostra e caraças. Mas já apanharem ar para isto que estão a ver, depois já chega com muita calor, então pronto. Vou sempre aqui para a minha esquerda, por isso. Anda bem. Pá, oh, oh, oh. Então calma contigo, estás a mandar caçadas por aqui. Pá, oh, Phoenix. Pronto, é sempre! Porra! Sempre assim. Cagando as malucos. Vamos com este, né? Deixa eu entrar com este. Espera o jogador, já está. Ah, então, isto não, até parece que não sabes como é que é isto. É, vais por ali, vira à direita e bora, arrancas pó. Arrancas ferro, como se costuma dizer, né? Vai, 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 bora, bora, bora. Let's get this show on the road. Ei, vai dar lento, meu.
tanque, bué de lentes, porra. E está a carregar. Não sei se vai aparecer aqui hoje. Agora não está aparecendo ninguém por aqui. Calma. Ui. Ei. Que porcaria, pá. Fónix, já fui com o cara assim. Xiii. Foste muito rápido, Matinis. Porra. Se dá complicado, tá? Aí eu não consigo vender, pois é. Yeah. Bem, vamos aqui à pesquisa, né? Então, não dá para comprar? Opa, isto não dá para comprar, Zés. Mas é fazer mais um jogo daqueles. Curto. Ah, fixe, por acaso, ficou engraçado. Olha o país de Gales, onde é que dá Portugal? Está ali, acho. Tá, Matinhos. We didn't even scratch them. That one didn't go through. We didn't penetrate their armor. Golo! Bem. Sei. Merda. Então, Zé, porra, também falhou o tiro. Ah.
se vale a porcaria do tiro para quê, mantens? Golo! Toma! Não, não, não. Merda, vai ser gol. Calma, calma, Matinas, calma. Calma. Merda. É isso, para frente. Calma, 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 calma. Merda. Porra! Vou marcar o teu gol, Zé. Fúnix, tira a bola daí, Zé. Tira a bola daí, ó, oh, meu Deus. Merda, pá. Tô tuxando os contra mim, ó. Calma, calma, Matinhos, calma. Calma, ela vem para aqui, Matinhos, calma. É isso, para frente. Isso, chuta ela da área. Isso, vai ela, e vai ela, e vai ela, e vai ela, calma. Isso, só mesmo para fazer tempo. Bora, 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 bora. Só fazer tempo, Zé, só fazer tempo. Bora, só fazer tempo. Tá quase, vai, aguenta, aguenta, aguenta. Já tá, GG. Mais um GG. Ia 25 ou 24. Episódio grande este, né?
Bem, passa a guita. Bem, pessoal, fica por aqui. Espero que tenham gostado. Um forte abraço para todos e tchau. Tchau!